Miguel Nunes é o líder do Rally Vinho Madeira no final do primeiro dia de prova. Concluídos 8 dos 16 troços desta prova pontuável para o Troféu Europeu de Rallys, Regional da Madeira e Campeonato de Portugal de Rallys, o piloto do Skoda Fabia tem pouco mais de 11 segundos de vantagem sobre outro madeirense, Alexandre Camacho. Depois de um início de prova marcado pela chuva e por grandes dificuldades dos pilotos em escolherem os pneus mais corretos para o resto dos troços que se apresentaram secos, a emoção tem marcado este Vinho Madeira. Miguel Nunes venceu os 4 troços da manhã e Alexandre Camacho a repetição das mesmas classificativas durante a tarde. Nesta luta também poderia estar Pedro Paixão, se não tivesse furado um pneu do Skoda no último troço da manhã. Assim, ocupa um distante 9º lugar da geral. Nas contas do Campeonato de Portugal de Rallys, a luta tem sido grande também. Bruno Magalhães, no velhinho Hyundai, é um líder surpreendente, mas tem José Pedro Fontes no Citroën C3 logo atrás. 11 segundos separam os dois pilotos assistidos pela equipa Sports Endure. Na terceira posição do Nacional de Rallys está Armindo Araújo, a apenas 2,4 segundos de Fontes. Em quarto, a menos de 10 segundos do campeão nacional Armindo Araújo, está o algarvio Ricardo Teodosio. Diferenças muito pequenas que deixam antever grandes emoções nas estradas madeirenses para amanhã, o segundo e último dia de prova.